aqui. Vicência, Pernambuco, Fazenda Paróis. Já passou muito tempo por aqui, viu? Lá vai, lá vai. Oi? Sério, se lascou. Olha como tem. Olha o tanto cachorro vindo atrás dele, filma lá. Ele é o do meio, galera. Olha lá, ele tá morrendo de medo. Ficou com medo, ficou tímido no meio dos outros. Meu Deus, me tira daqui. Estou livre. E esse é grande, hein? Qual? Esse daí. Todos sim. São maiores do que ele. Tem um rabinho pequeno, né? É. Parece com Chaves. É, que bonito, hein? Aqui, Nata. Foi de onde é que fez isso aqui, ó. Esse galpão. Campo de Paróis. Joga futebol aí, pô. Aqui estamos passando no Barragão de Paróis. Vou dar uma cor. Quando a gente morou aqui. De moto, né? Não, nem de moto, porra. Aqui é o campo da turma joga aqui, ó. O Ventura de Paróis morava aqui, o Zezo. Zezo eu acho que já morreu. Uhum. Aqui. Vamos tirar a filmagem pra... Eucalipto muito grande, enorme. Olha que planta linda, Natã. Olha que bonito.